Opa, e aí? Bom, vamos embora, né? Caramba, desculpa se estiver travando, porque meu computador é uma bosta. Caramba, aqui, pronto. Já botei isso aqui. Agora, beleza, ele vai ficar pegando aqui. E o truque de conta, ou seja, eu estou muito mais fraco. Porque esses daqui são meus melhores personagens, ou seja, estou muito precário. Temos esse maluco que tá com skate, esse Goku do Paraguai que é de código. Temos esse Goku. Tendo pai pra ficar fodão. Temos o Genos. E é isso. Esses são meus personagens fortes. E ou seja, eu estou fudidamente fudido. Ih, caralho, já começou como? Ah, beleza. Beleza. Deixa eu aumentar o volume. Acho que agora já tá bom. É, agora tá bom, agora tá bom. Vejamos. Só preciso do quê? De um bichinho. Ai, caramba. Aí, consegui. Tinha o Genos atacar cada um 1,5 pontos de dano. Ele é bem fraco, mas é bonzinho pro começo. Ó, eu tava graninha pra poder upar meu Goku, que ele é bem roubadinho pro começo. Deixa eu upar o Genos. Ele vai atacar cada 2 segundos, mas é 24, 30 gente. Não querer só. Bom, não me todos. Ele tem muito pouco upgrade. Dois, eu acho. E já tá bom. É, tá. Tô com graninha aqui. Como que eu tenho aparecido no meu gravador? É que eu sou uma merda. Ó, já roubou. Boa. Ih, bichinho poderoso. Vou botar com o Genos bem aqui no começo. Foda-se. Cadê? Aqui, ó. Genos. E vai atacar o primeiro que aparecer. Pronto. Acho que já dá pra upar até o prenda mesmo. Beleza. Ih, jacaré. E vai, jacaré. Vou upar aqui o Genos. E vai, jacaré. Até que ele a gente tá bom. Então, upar aqui o Gokuzinho. Gokuzinho. Prontinho. Agora, olha o range dessa porra. Lá, pra um começo ele é bem precário, mas é muito bom. Tá, eu vou dar uma upada no Genos. Vejam aqui, ó. 37, 2 segundos. Empala. Já não tenho nenhum bicho que dá dinheiro, ou seja, eu tô ferrado, só vou conseguir dinheiro matando. Beleza, vamos tentar upar esse Genos aqui. Quase lá. Boa. Agora tá bem melhorzinho ele. E o cara aqui tá como? Só atacando gema de ovo. Beleza, vamos lá, né? Upar o meu Gokuzinho. De 666 foi pra 1258. Beleza. Olha lá. Pou. É bem roubado, vai. Pra um começo, já dando 50 mil, tá bem bom. Aqui, ó. Já eu pego aqui, daí eu consigo upar e ele pega mais uma skill. Pronto. Agora eu acho que ele é skill bugada. Ah, não. Olha lá. Kamehame, bola. Dá pra ficar flodando. É isso. Ele cai no chão. Sobe, pronto. Ataca de novo. É isso, foda-se. Agora eu vou tentar upar esse Genos. Porque ele é bonzinho até pro começo. É o aéreo mais forte que eu tenho. É foda. Pou. Brabo. Mas ele tá com a cada 1 segundo, dá 55 de dano a cada 1 segundo. Então, até que é bom. Kamehame! Acho que eu vou botar um Goku bem aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Esse aqui vai ficar no mais forte. Esse aqui vai ficar no. Vai ficar no mais fraco. Na verdade, esse daqui vai ficar no mais forte. E esse daqui no mais fraco. Aí pronto, bala. E o Goku aqui, ó, ele já tá no segundo upgrade, já tá mais forte que o porra do meu Genos. Só que ataca bem mais devagar. Pá, 78. Daqui, ó, já é o último upgrade, que é mais 25 de dano. E vai atacar de 4 em 4 segundos. É isso. Tô bom. Aqui o meu.
Pinto. Ó, 1500. Eu estou gravando essa porra em que? Em 2021. Vocês estão vendo isso aqui em 2022, eu acho. Não sei quando é que esse vídeo vai sair. Só sei que não vai sair esse ano. E, ó, de 78 foi pra 103. E o range é considerável. Ó. Já tá pegando ali. Bom. Ih, beleza. Bota um bicho que tá com skate bem aqui. Bota dois. Esse aqui eu vendo. Bota mais pertinho aqui. Prontinho. Aqui eu deixo mais forte. Esse daqui mais fraco. E vamos lá. Bala já deu pra upar direto no máximo. Agora vamos juntar dinheiro, né? Quando eu pegar um pouquinho mais de dinheiro eu volto. Ih, começou a vindiar. Ah, beleza. Deixei no máximo aqui meu Goku, tá dando 6 mil de dano. Aqui, ó. Ó, o gigante de Fang. Eu vou botar mais um. Mais um Genos. Genos, onde é que fica mais perto? É esse aqui. Esse aqui eu boto aqui. Primeiro. O cara tá como, ó? 582 mil de dano. Ele tá dando 6k. Olha que bonitinho. Eita porra, um Goku. Tá bom. Tá. Aqui, ó. Máximo. Eu vou ter no máximo isso daqui? Não botei no máximo. Vou tentar botar no máximo. Quanto mais rápido ele atacar, melhor. De novo, me desculpa por meu jogo tá travando. Eu não tenho um computador bom. Mas eu tento melhor. Então é isso. Aqui, pegar o pequeno, botar no máximo. Eu também tento botar no máximo o maluco do skate. Consegui. Botei os dois no máximo, dando 77 de dano a cada 5 segundos. O único problema que eu tô tendo é usar. Olha o ataque do bichinho. Taca, bicho. Tá bom, não quer atacar. Deixa eu botar no alto aqui. Que é só pra vocês verem o ataque, ó. Pomba. Pomba. Muito legal. Mano, já começou a dar vida. Cara, é muito fodezinho. Pomba. Tá muito de boa. Vou botar mais um aqui de dano. Aqui. Esse aqui tá mais forte. Esse aqui também vai ficar mais forte. Beleza? Botar um Goku bem aqui. Eu vou deixar no último. Eu vou só aumentando. Queria ter aqueles magos de range que eu tinha na outra conta. Ele é muito roubado, viado. Ainda mais com o Shanks, que dá o dobro de dano desse Goku. Pão. Vou tirar os gráficos no máximo aqui pra não atrapalhar tanto, porque é muito, muito efeitinho e irrita. Tá, beleza. Tirei aqui do máximo. Agora tá consideravelmente bom. Ele nem ataca mais, de tanto efeito que ele solta. Bom. Pá, 150. Não, 750. Ele dá 1998. Isso aqui tá dando 6k no máximo. Então tá, né? Macaco. Aqui, bota mais ou menos pontinho aqui nele. Vamos lá, mata. Falta bem pouquinho. É, obrigado. Agora só falta 800 e eu boto ali no máximo. Pô, se eu conseguir upar esse bicho, velho, eu vou ficar no meta do jogo, porque só falta os bichinhos de Sword Art Online. E eles eu já tenho. Só tenho dois dele. Já vou conseguir upar esses daqui. Depois, se eu quiser ficar em. É. Em Namek. Daí só falta os bichinhos, porque eu já tenho dois Goku. E bom. Lembrando, se vocês quiserem mais desse jogo, só fala nos comentários. Aqui, ó. 6kzinho, bonitinho, máximo. Eu acho que já tô com tudo no máximo. Taca só um skate aqui na frente. Taca uns skate aqui, foda-se. Vale. Beleza, já tá bom. Aqui, pou, pou. Ah, queria mostrar pra vocês o skate, mas não pega neles, porque eu mato antes. Aí, ó. Ah, não apareceu. Tá bom. Então, o Goku no máximo aqui tá bom.
Que porra foi essa? Quê? Tá bom. Ele bota no máximo. Míssil aquecido. Oh. Prontinho. Pode dançar. Eu vou lotar de Genos. Foda-se, que eu tenho primeiro, esse aqui vai ficar em último. Tá, eu vou upar isso aqui tudo. Eu taco também uns Goku aqui aleatório. Aqui mais forte. Esse aqui, ó. Porra, despertei sem querer de vender. Fala. Foda-se. Aí, matou. Valeu, 500. Já vejamos. Oh, o titã colossal. Corre, macaco. Skate. Tá indo. Bom, eu vou deixar o vídeo por aqui porque já tá ficando bem grande e eu tô com preguiça de esperar. Então é isso. Tenha um bom dia, boa tarde. Não sei quando tempo isso aqui. Fui.